Cena de abertura. Buddy, um Golden Retriever de lenço vermelho, encara uma tela em branco com um pincel na boca, pronto para a sua inspiração. Ação de pintura. Com pinceladas entusiasmadas, Buddy espalha cores vibrantes pela tela, movendo-se com uma alegria contagiante e focada na sua arte. A obra-prima. Um close-up revela a pintura finalizada. É uma explosão de cores abstratas, uma peça de arte surpreendentemente bela e cheia de emoção. Final triunfante. Buddy senta-se orgulhosamente ao lado da sua obra-prima, abanando o rabo, o artista satis.